Olá, meus clientes e amigos da Casa Bianca, tudo bem com vocês? Hoje nós estamos aqui com o Sérgio, promotor técnico da Mactra, para mais um quadro do Papo de Especialista, a parceria da Casa Bianca com o Portal da Cidade. Então, pessoal, hoje nós estamos aqui com o Sérgio, que é promotor técnico da empresa Mactra, que é uma gigante aí no ramo de impermeabilizantes. Então, muito obrigado pela participação, Sérgio. Seja bem-vindo no nosso quadro. Então, se você quiser se apresentar e dar uma introdução do que é a Mactra, fica à vontade. Legal. Obrigado, Heitor. Obrigado à Casa Bianca. Em nome da Mactra aqui, eu agradeço a todos vocês pela oportunidade. A Mactra já está quase 30 anos no mercado e ela fabrica impermeabilizantes. Aonde tiver umidade, infiltrações, goteiras, nós vamos ter produto tanto para prevenção quanto para correção. Umidade e solução é aqui na Casa Bianca, junto com a Mactra. É isso aí, Sérgio. Muito legal. Então a gente vai trazer aqui, pessoal, algumas diferenças de alguns produtos, né, Sérgio? Algumas especificações técnicas, diferença de aplicação, né? Como que a gente faz para aplicar, se dilui, se não dilui, se mistura, se não mistura. Então vamos lá. A gente pode começar com esse produto aqui. Esse produto aqui é um produto muito, muito vendido aqui pela Casa Bianca, né? O VedBem. E aí você podia falar um pouquinho das formas de aplicação dele, como que a gente usa, para que serve esse produto? Claro! O VedBem Parede, ela é uma tinta impermeável, ele é um impermeabilizante, pode-se também dizer, para batida de chuva. Aquela infiltração que é causada pelas batidas de chuva, ele é o produto para solucionar. Ele aplica-se em três demãos, né? Dilui-se a primeira e as outras duas são puras. E aí vai solucionar de uma vez por toda esses tipos de problema de infiltração por batida de chuva. Legal, Sérgio. E para aplicar, como que faz? Você lixa a parede, vai lá, aplica como se fosse uma tinta normal. Usa um rolinho ali de lã ou de, enfim, rolo que você usaria para pintar um látex, por exemplo. Vai lá, passa a primeira demão diluída e as outras duas pura. Exatamente. Se for uma pintura nova, um reboco novo, exatamente isso. Dilui a primeira demão e aplica com rolo antigota, que nós chamamos, né? Aquele rolo da lã mais baixo, né? E aí aplica a primeira demão diluída e as outras duas são puras. E nos cantinhos, lógico, vai recortar com um pincelzinho e todo aquele macete já que o pintor tem para fazer as aplicações. Legal, Sérgio. Eu acho que a gente pode falar um pouco desse produto aqui, né? Do Mactra 2000. Cara, eu acho que esse produto aqui é o que mais vende da Mactra aqui na loja. Legal. Eu acho que o Mactra 2000 é o produto que mais vende. Se você puder falar um pouquinho dele também. Claro. Mactra 2000, ele é um aditivo impermeabilizante. Ele serve para massa de reboco e massa de assentamento. Para cada 50 kg de cimento, 2 litros do Mactra 2000 já é o suficiente para deixar essa massa de reboco ou massa de assentamento impermeável. Legal? Então você mistura ele na massa, né? Isso. Diferente do VedBem, que você aplica ele na parede, isso aí você vai misturar ele na massa, fazer uma massa aí homogênea com ele, né? Dar uma mexida e depois aplicar, né? Exatamente. Esse tipo de produto você sempre mistura na água de amassamento. Uhum. Né? Pega um pouquinho da água que vai adicionar nesse reboco ou nessa massa de assentamento, dilui esses 2 litros lá e já joga nessa primeira água de amassamento e depois completa com água, dando um ponto que o pedreiro já está acostumado a trabalhar aí, no ponto do reboco, no ponto da massa de assentamento dele. Legal, Sérgio. E o Mactracol? Sei que vai na massa também esse aqui, né? Isso. Legal. O Mactracol é uma cola, ele é um adesivo, e aí ele serve tanto para chapisco, como também para quem quer os gesseiros, né? As empresas que aplicam gesso, para dar uma melhor plasticidade no traço desse gesso, no desempenho desse gesso, né? Então, mas ele é conhecido mais como um produto que faz uma solução em água e aí aplica no chapisco, dilui na massa do chapisco, tá certo? Mas ele é preparado sempre uma solução dele em água antes e depois adiciona até dar o ponto que precisa nessa massa do chapisco. Ah, legal, Sérgio. Então, já falando deles, esse aqui. Esse produto é muito legal, né? O Fix Massa. Sim. É uma inovação aí no mercado, né? A gente não tinha esse produto antigamente, né? Então acho que é muito bacana também de comentar a forma de utilização dele, como que usa, o que ele substitui, né? Porque ele é um produto muito inovador, muito legal, o Fix Massa. Ótimo. Então o Fix Massa já é um aditivo
que elimina a etapa do chapisco. Então, toda vez que usar ele na massa de reboco, que é para isso, né, elimina aquela etapa do chapisco. Não precisa mais chapiscar a parede. Então, o processo é parecido com o Macta 2000, o processo de preparação. Então, vai diluir ele na água de amassamento, depois vai adicionar no traço de massa. Lembrando que sempre vai cada frasco desse de meio litro para uma lata de cimento, que são 25 quilos, né? 6 latas de areia, pode ser areia fina ou areia média, né? E aí sim, coloca um frasco de meio litro do Fix Massa e aí lança esse reboco eliminando a etapa do chapisco. Legal, Sérgio. Já pensaram nisso, pessoal? Um produto que substitui o chapisco. Isso é muita inovação da marca, é um produto muito legal. A gente gosta demais dele. Esse é um produto que a gente está vendendo aí faz pouco tempo, Sérgio, né? Um produto aí que a gente está trabalhando com ele. Ele é muito recente aqui pra gente, né? Tivemos pouco contato ainda, mas que também é uma inovação da marca, é um produto muito legal para matar mofo. Então, se você puder falar um pouquinho dele também pra gente. Claro. Bom, o Mata Mofo é o que tem de mais evoluído no mercado, pessoal, para tratar mofos e bolores que tem aí as contaminações que nós chamamos por micro-organismos. É diferente totalmente da utilização do cloro. E, aliás, toda vez que vai usar o Mata Mofo, não deve-se usar o cloro. Então faz uma limpeza prévia no local, né? Prepara o produto em água, ele deve ser diluído 1 para 1 em água, e aí essa solução que vai fazer a aplicação no local. Mas antes, tem que fazer uma limpeza prévia lá no local, tirar o excesso do bolor do mofo, né? Aí entra com o mata-mofo, aguarda-se 48 horas e depois continua o processo de preparação ou entra com a pintura direto, tá certo? Então ele vai prolongar a vida dessa tinta, dessa pintura, por muito mais tempo e, na maioria das vezes, o mofo não volta. Esse é o mata-mofo. Muito legal. Bem legal, Sérgio, esse produto também. O VedBem Trinca. Esse aqui também é uma inovação, né? Porque antigamente a gente tinha que usar aquelas telinhas. Isso, exatamente. Né? Então, e esse aqui dispensa o uso de tela, né? Perfeito. Se você puder falar um pouco dele também, como que aplica. É muito legal. O pessoal gosta bastante desse produto. Legal. Pessoal, o que tem de mais evoluído hoje para tratar trincas é o VedBem Trinca. Então, como o Heitor já disse, ele dispensa o uso daquela telinha. É. Então, chega daquela quebradeira que antigamente fazia, né? Abria lá uma parte, um espaço maior dentro dessa parede. Então, se tem trinca que não seja estrutural, VedBem Trinca. Então, abriu essa trinca com uma espátula, um abridor de trinca, levemente, né? Limpa aquele local com um pincelzinho, tira aquela poeirinha de dentro da trinca, dilui uma parte do produto em água, 1 para 1, e aí aplica como se fosse ali um primer, para depois receber o produto puro. Então é muito simples de aplicar, e a aplicação dele é com espátula de aço, de celuloide, em uma ou duas demãos, e já está resolvido, já está solucionado o problema dessa trinca. Legal, Sérgio. E tem alguma regra para a abertura da trinca, para você poder limpar ela, algum, sei lá, deixar 5 centímetros, 6 centímetros, tem alguma regra desse tipo ou não? Legal, boa pergunta, Vitor. Na verdade, a regra são trincas em abertura no máximo de 5 milímetros de largura, milímetros, né? E 7 de profundidade. Ah, então é bem... Ela é bem suave. Bem suave. Bem suave. Então não deve se forçar muito. Se abrir um pouco mais, quanto mais profundidade, mais produto vai gastar. Só essa a diferença. Tá. Tá certo? Legal, Sérgio. Então, Sérgio, a gente tem aqui também o Mactra 7, né? Eu sei que tem um pessoal que utiliza ele para laje, mas ele não é um indicado para laje, né? Exatamente, Heitor. Pessoal, o Mactra 7 é uma argamassa polimérica, é um impermeabilizante rígido. Então, na laje, sozinho, exposto ao sol lá, nem pensar, tá? Então, o Mactra 7 ele serve para prevenção, aquela que previne a umidade de rodapé, que nós chamamos, né? Aquela que impermeabiliza o baldrame, a fundação, o alicerce, ele é para isso. Aplica lá em 2 demãos, 2 quilos, já vai prevenir que essa umidade suba aí futuramente nesse imóvel, nessa edificação. E também para corrigir, onde já existe o problema. Famosa umidade rodapé que atormenta aí tanta gente que chega na casa, a tinta está pipocando ali no pé da parede, ele também serve para resolver, né? Então aí tem todo o procedimento para ser feito e depois vocês acompanham lá na nossa ficha técnica do produto.
E esse último aqui, Sérgio? Esse aqui já pode, né? Isso, essa é a manta líquida exatamente para laje. Caramba. Então ela é uma manta branca, um impermeabilizante acrílico, base d'água, que aplica-se ali em laje exposta com trânsito leve de pessoas, aplica em 3 demãos, tá resolvido, acaba de vez com aquela goteira ou infiltração que tiver em cima dessa laje. Uhum. É porque esse Mactra 7 aqui, né, Sérgio, é um material bem mais rígido do que a manta líquida, né? Então, se você for fazer uma aplicação em laje, né, como ela acompanha mais a dilatação, ela é muito mais indicada, acho que justamente por isso, né? O Mactra 7 já é bem mais rígido, né? Ele pode trincar se você aplicar em laje, então não fica muito legal, né? Exatamente. Se aplicar o Mactra 7 em qualquer tipo de superfície acima do primeiro piso, caso das lajes, como ele é rígido, ele vai, não vai conseguir acompanhar a movimentação dessa estrutura. Então não é para isso. E além disso, ele não pode ficar exposto ao sol, de jeito nenhum. Agora a manta líquida sim, é um produto exatamente para isso. Legal. Então é isso, pessoal. Muito obrigado, Sérgio, pela participação. Tamo junto. Está convidado aí para as outros tira dúvida do pessoal aí de casa, para a gente fazer treinamentos. Então hoje é o nosso segundo Papo de Especialista, uma parceria da Casa Bianca com o Portal da Cidade. Muito obrigado, pessoal, e muito obrigado, Sérgio. Agradeço aqui também a Mactra. Sigam a Mactra nas redes sociais e sigam a Casa Bianca também. Muito obrigado, Heitor. Obrigado a toda a equipe da Casa Bianca. Em nome da Mactra, eu agradeço a todos vocês pela oportunidade mais uma vez. Valeu, pessoal.